rapaziada do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou o Gustavo, vamos falar sobre anime, mas antes... Beleza? Então, o anime de hoje é um anime recente, ele saiu esse ano, lá no comecinho do ano, em janeiro. Mas o mangá dele é de 2014 e está presente até hoje. Eu tive um breve contato com ele, né? Como eu já comentei nos vídeos anteriores que eu iria fazer isso, tentar ter um pouco de contato com os animes. Esse anime ele é ação e fantasia, mas ele tem um pouco de comédia, um pouco de romance, ele tem luta de espada, ele tem luta de corpo a corpo, mistura poderes também. Então assim, eu achei ele bem interessante a pegada dele. Os gráficos são 10 também, achei os gráficos bem interessantes, né? Até se a gente parar e pensar, os gráficos nos dias de hoje, eu estou mais evoluído, como eu sempre falo, que antigamente não tinha essa qualificação de gráfico. O anime até, entretanto, eu não sabia que ele existia, eu fui ver ouvindo falar. O anime de hoje, desculpa se eu falar errado e pronunciar, vou deixar o linkzinho ali. Plurender. Ó. Plurender. O nome do anime de hoje. É um anime interessante, ele é 24 episódios atualmente, não sei se vai sair mais ou não, não fui, como eu comentei, não consegui entrar a fundo sobre o anime, mas é um anime legal, você ri bastante, ele dá uma lembrança, quando eu comecei a assistir ele, lembra o filme O Preço de Amanhã, que você tem um relógiozinho ali no pulso, no corpo, então ele tem essa pegada no universo desse anime. Eu achei bem interessante falar bem pra vocês, já falei de novo. Porque assim, eu queria assistir mais ele, mas é que como tem muito anime para falar, não vai dar certo. Mas até o episódio que eu assisti, eu achei ele bem interessante a proposta dele, a colocação do anime, os personagens, o enredo dele é um enredo bem interessante, assim. Então assim, assistam lá, voltam aqui, comentem pra gente o que vocês acharam. Beleza, pessoal? Por hoje eu vou fazer uns vídeos mais rapidinhos agora, né? Quando eu tiver um pouquinho mais de contato com os animes, faço maior. Se não, menos. Beleza? Afirmativo? Vale lembrar, as fotos do anime ficam pro final, mas no começo são apenas fotos aleatórias de abertura do canal. Beleza, pessoal? Por hoje eu vou ficando por aqui, eu agradeço de coração, fico com as fotos do anime. Até a próxima, valeu!